This is Mixlot Production. Espero que vocês tenham gostado. Quero agradecer também a todos os meus patrocinadores que estão me ajudando aí a ser campeão, a ter um grande nome dentro do jiu-jitsu. Espero que quem tenha gostado do vídeo dê uma compartilhada, dê um like aí. E espero que vocês me acompanhem na minha jornada aí até o campeonato mundial. Osso!